Isso aí, Nilton. Vamos que vamos, meu irmão. Caralho. E aí, Nilton? Como é que tá, velho? Caralho, a treina é foda, meu irmão. Conta aí pra nós. Abriu aqui a porta e falou caído, velho. Tá animado, tá animado. Oh, foda pra caralho. Adrenalina bombando. Tá bombando, meu irmão. Bom salto. Was taken down to raise another ring.